E aí, família, mano, beleza? Velho Coque trazendo mais vídeo pra vocês, galera e família, mais vídeo aqui no canal, cara. Mano, vocês viram no último vídeo aqui de PokéArcos, né, cara? Vamos lá por partes, né, velho? Eu gravei um videozinho realmente sobre como funciona, bem dizer, o bagulho básico, né, do game que você tem que fazer aí inicialmente, quando você começa a dar aquela gameplay no Arcos, tá bom? Pra quem não sabe, é um dos melhores Poké Times atualmente, né, velho? Mano, e depois disso, né, muita gente realmente pediu pra me fazer uma série do início, né? É, cara, eu queria muito fazer uma série do zero, né, cara, pra mostrar pra vocês cada vídeo, né? Eu criei uma. Eu tenho a minha conta que eu estou fazendo em vídeos, né? Ou fazendo live, no caso, que foi aquela que eu gravei vídeo pra vocês com o Shiny Marowak. É, que eu tô jogando em live, tá, mano? Então nós vamos estar mesclando as duas. Vamos ver se nós conseguimos, né, velho? Tomara que dê certo dessa vez. Mas vamos lá, né, velho? Aqui nós temos aqui uma continha nova que eu vou ensinar pra vocês o que fazer passo a passo, obviamente, inicialmente. Querendo ou não, uma nova série aqui no canal, beleza, mano? Galerinha, inicialmente, cara, você deixa seu like, comenta, compartilha, chama todo mundo para jogar PokéArcos também, tá, cara? Se inscreve no canal aí. Vamos à nossa querida busca de 13 mil inscritos até o final do ano. Tá ligado, mano? Loucura, mano. Vai ser loucura. Até o final do ano aí, será que dá certo, mano? 13 mil? Enfim, se inscreve no canal, compartilha, chama a galera tudo para jogar PokéArcos também. Beleza, galerinha? Então, espero que vocês curtem esse vídeo, mano. Vamos aqui o Vim pelo Coiaco, mano. Na exclamação Vim pelo Coiaco. Deixa eu ver se ainda tá funcionando. Tá funcionando, então utilize a exclamação Vim pelo Coiaco, beleza, mano? Aí, ó. Vocês vão estar ganhando esses prêmiozinhos, né? Algumas Pokébolas, obviamente, de todo o clã. É, e sem Revive. E você pode utilizar também o exclamação Vim pelo Tião, tá ligado, mano? Ó, Vim pelo Tião. Beleza? Parece que o Vim pelo Tião não dá, mano. Eu acho que Vim pelo Teco talvez funcione. Ó, Vim pelo Teco funciona. Então, mano. É, você pode utilizar o Vim pelo Tião e o Vim pelo Teco, ou então o Vim pelo Coiaco e o Vim pelo Teco. Você fala o Vim pelo Teco e você escreve, eu quero o Vim pelo Coiaco, eu quero o Vim pelo Tião. Aí você vê aí, de acordo com quem você vê, né, velho? Aí os itens são tudo único, então não tem como juntar, mas nós temos várias coisinhas aqui, beleza? Deixa eu abrir meus atalhos aqui, deixa eu ver onde o F12 tá o Revive, tá Rocheda, tá de boa. Então vamos lá, cara, né? Eu escolhi o Charmander, obviamente, como vocês estão vendo inicialmente, beleza? Olha cá, mano, um Mega. Como é, mano? Palpitude, né, mano? Palpitude, não. É Seismitude, né? Mega Seismitude, Shiny King Glizado, olha só, mano. Shiny Beedrill, Shiny Marowak, tá ligado? Vai dando um Pokédex nos Pokémonzinhos que vocês veem aí, mano. Inicialmente eu acho interessante vocês darem essas Pokédex, beleza, mano? Ó, o Mega Banette aqui, ó. Dale. Né? Ó, tem outro aqui, o Samurott, mano. Caraca, Mega Samurotts. Né, mano? Então vamos lá. Primeiro por partes, né? Como eu falei pra vocês, estamos nível 8. Inicialmente, cara, o que é que eu recomendo, né? Como eu falei pra vocês, vocês vêm aqui na taskzinha, não podemos ainda utilizar essa aba de task, tá ligado? E muito menos eu acho que nós não podemos também ainda utilizar, eu acho que é informação de captura. Podemos até dar o Daily Catch, mano. No Face aqui, né? Vamos torcer pra cá algum Pokémon bem simples, né? Vem um Staryu, mano. Acho que tá longe aí da nossa. Como é que eu posso falar? Nosso início, tá ligado? Então não dá certo nós capturarmos Staryu agora, velho. Você vem aqui no Sevelog, galerinha, todo santo dia, mano. Todo santo dia quando você entrar no game, você pode estar vindo no Sevelog aqui. E as primeiras mensagens é ver o que tá acontecendo de evento. No caso, hoje aqui, como vocês estão vendo, está Double Catch e Double Loot. Ou seja, um ótimo dia pra nós começarmos aí. Pra termos o nosso Vileplume já, exatamente. Nosso Vileplume, mano, né? Nós já podemos estar capturando aí o nosso querido Gloom, né? Com esse bagulhetes que está acontecendo. Beleza? Vou ter uma Butterfree aqui que eu não consigo bater nela, mano. E ele vai me espancar porque eu não tô conseguindo bater nela. É como vocês estão vendo, tá tudo no F1, mano. É por isso que eu tô utilizando a habilidade rápido, tá ligado? Meu Deus, essa Butterfree aqui é o Demon. Né, mano? Mata logo esse bicho aqui. Pronto, valeu, meu chavão. Nível 14 já, mano. Bem fácil, mas mata uma Butterfree aí. Nível 14. Aprendam a bater revive, galerinha. O game pede que vocês façam isso, beleza, mano? Então vamos lá, vamos dar aquela começada, né? Não recomendo você tacar a bola em odds, tá, cara? Pô, você faz o que você quiser, mas eu acho que tacar a bola em odds não é uma boa, tá, mano? Tá ligado? Você pode até estar matando eles aqui pra tá ganhando XP a mais, né, mano? Mas eu acho que tacar Pokébola nele, capturar um odds, creio eu que não é uma boa. Até porque o drop de Leaf Stone está bastante fácil, né, cara? Vamos dar aqui barra a loot all, né, cara? Vamos ativar aqui tudo, né? Obviamente, pegar os loot todos, beleza? Ó, pegar os loot, mano, pra vender, cara. Isso aqui é importante. Lá vem mais uma Butterfree, mano. O bom dessas Butterfree é que ela vai dar um XP bom a nós, tá ligado, mano? Isso é o bom dela. Isso aqui é o bom dela, tá ligado? Ó, que ela vai dar um XP maior pra nós, beleza? Ó, já estamos no nível 23, mano. Pegou o nível 23, abre a Task System e escolhe um Pokémon que você queira matar aí. 20, né? Mas geralmente são 20 Pokémons, até alguns que são 35, tá ligado? É, eu queria muito, acho que o Gloom, mano. Acho que o Gloom vale a pena, que ele vai dar 25 mil de experiência vezes os outros, mano.
É, o Watch também vai dar 25 mil de experiência, mas eu acho que como nós estamos tentando capturar um Gloom, creio eu que pegar a task do Gloom seria interessante, né, velho? Como vocês estão vendo, nós ganhamos esse Ametista e Boost Stone. Ametista é um bagulho mais late game, então você não necessita saber agora basicamente pra que funciona, mas juntem muito, né, mano? Juntem muito aí que daqui pra lá final do game vocês vão estar utilizando, cara. Vou na fé, vou na fé. Beleza? Então vamos lá, cara, vamos de gameplay, vamos tentar capturar algum tal, tá? Vou tacar umas pokebolas, obviamente eu não vou fazer isso em vídeo, né, eu vou cortar aqui e assim que eu capturar um Gloom ou então terminar a task, eu volto com vocês, beleza? Eu dropar alguma coisa da horinha, tá bom? Tchau, calma aí, calma aí. Galerinha, algumas coisas que já aconteceram, velho, eu dropei um Earthstone do Cubone, dropei um Leaf Stone do Gloom ou foi do Watch, eu não lembro agora, né, foi de um dos dois, tá bom? É, então nós já temos aí, vem dizer, né, falta só uma Venom agora, depois nós vamos lá embaixo tentar dropar de Nidorina, também Nidorino, que eles dropam mais fácil, né, abaixo de Saffron. Tem alguns Nidorina e Nidorino por ali. Cuidado que tem Nidoqueen e Nidoking, tá, cara? Eu morri uma vez, mano, que eu fui muito ali pra lado esquerdo de Saffron subindo. E lá tem muita Beedrill, né? E lá também tinha um Shiny Beedrill. Então eu fui de papoucas, né, mano? Morri. E é isso, né? Normal, cara. É normal. Beleza, mano? Mas nós estamos aqui na busca do Gloom, né? Já matamos aí 15 Gloom, derrotamos 15 Gloom, né? Falta mais 20 pra nós fazermos a nossa task. E já já, provavelmente, nós vamos capturar já que tá com Double Cat, né, velho? Então não tá tão difícil assim capturar ele, beleza, mano? Show! Então, uma hora aqui, ó, já foi 15 pokebolas, já foi a 16 aqui, ó, como seria a 16ª, né? Não capturamos ainda, mas uma hora vamos capturar, beleza? Pegando todo o loot, nível 46 já, e já já vamos ganhar o nosso querido... ficar 20 minutos online aqui, né, cara? Não tô nem 20 minutos ainda de gameplay, tá, galerinha? Pra ganhar nossos queridos 500 HDS ou 50k, né, cara? Que eu não sei como é que vai funcionar aqui. Né, eu quero muito aí, talvez, ficar uma horinha no game, talvez depois de eu terminar esse vídeo, né, eu vou ficar mais um pouco pra farmar aqui mais algumas coisinhas. Ou não, né, cara, podemos deixar para outro dia também essa brincadeira, né. Mas, como vocês sabem, a meta realmente, inicialmente, que é pegar esse Gloom, né, e já tem um Vile Plume no primeiro vídeo, cara. O que é bem fácil, tá, galera? Vocês vão pegando aí, vão indo de pouco em pouco, vocês vão entendendo como funciona a gameplay, beleza, mano? Então, pra esse vídeo aqui é pra todo mundo que vai estar começando a iniciar, né, não sabe muito. Tá lá, capturamos o Gloom, cara, agora que eu vim ver aqui, ó. Capturamos o Gloomzinho, bonitinho, beleza? Tá aqui ele, ó. Né? Podemos rodar aqui, nosso bicho vai aparecer ele aqui. Tá aqui o nosso Gloom, mano, muito fortezinho, mas agora pra evoluirmos nós vamos precisar de uma querida Venom Stone, né, velho? Tá aqui, ó, foi todos, né? Eu vou terminar aqui a task, mano, depois eu vou lá pra baixo pra tentar dropar a Venom e eu volto com vocês, tá? Vou matar aqui mais alguns Glooms, derrotar, beleza? E depois voltamos aqui pra falar com vocês aqui... Né, sobre algum balacobaco, talvez. Pera aí, calma aí. Galerinha, eu fazendo loucuras aqui, matando alguns Beedrill, né, mano? Matei duas Shiny, cara, mano, que loucura, tá ligado? Eu acabei dropando delas mesmo a Venom Stone, tá, velho? Já pode sair daqui, né, tchau. Né, e eu consegui também capturar um querido de um Spearow, né, mano? Porque nós vamos precisar, obviamente, de um Fury pra fly no game inicialmente, tá bom, cara? Depois é só dropar uma Feather Stone, creio que não vai ser tão difícil, né? Só nós ali no Speedioto. Eles vão dropar, aproveitar, né, esse dia de hoje, né, velho? Obviamente vamos fazer tudo isso hoje ainda, tá, cara? Calma aí, mano. Primeiro vídeo, vai ser uma loucura, mas temos que ir de parte em partes. Vamos lá, cara. Primeiramente, vamos evoluir o nosso querido Gloom. Como vocês também dropei até Coco Stone, velho, né? Até Coco Stone da Beedrill. Acho que foi só a Shiny Beedrill que dropou essas duas coisas, né? Então vamos lá, tá aqui, cara. Vileplume vai ser o seu melhor Pokémon inicialmente, tá, velho? Você raramente agora vai utilizar o seu Pokémon inicial. Só se você gostar muito do seu Charmander, tá ligado? Eu quero muito Charizard de Koyaku, né? Aí você vai, né? Se eu não me engano, tem uma questzinha inicial aqui pra você fazer, você ganhar uma Firestone, tá ligado, mano? Vamos vender tudo isso aqui. Cara, o seu dinheiro, eu já ganhei, né? As 5 notas azuis lá, né? De 20 minutos de gameplay online. Compre e revive, tá, mano? Eu acho que é o que eu recomendo demais pra vocês agora, inicialmente, é muito revive. Você vai precisar de muito revive, tá, cara? Muito mesmo, não é pouco. Tá? É muito, muito, muito revivezinho, tá bom? Koyaku, então eu tenho umas outras coisas, Koyaku, eu tô dropando essas essências, né, cara? Já falei pra vocês pra que serve. Você juntar 100 delas e 10 lá do fragmentos, né, do Naturia, no caso, você vai estar conseguindo evoluir um Pokémon Shiny para a sua outra evolução Shiny também, né? Como no caso do meu Marowak lá, foi eu consegui ele evoluindo Shiny Cubone para Shiny Marowak com essas essências, beleza, mano? Você dropa aí de Pokémon Shinies e Megas do clã, tá ligado? Beleza, galerinha? Eu acho que Mega também, né? No caso, Mega geralmente também dropa. Ah, vamos lá, cara. Vamos vender mais aqui? Não, vou vender não. Vou comprar mais o Revive. Tá bom, cara. Temos aí em torno de, então, agora 286 Revive com esses skins que dá pra juntar. Com 301. Tá um número bom, né, cara? Pra não ter comprado uma bag. Eu não tenho mais dinheiro pra comprar uma bag, né? Não tenho, mano. Vai ser em dólar, cara. Não tenho dinheiro. Pronto, mano. Vamos lá. Meio caminho andado. Já estamos nível, literalmente, 62.
Se eu não me engano, já terminamos a task do Gloom, né? Então vamos aqui receber, né? Meu Deus, falta um, cara! Que isso, galerinha? Então eu vou derrotar o último Gloom, tá? E depois disso, eu vou partir lá para os Pidgeotos. Os Pidgeotos ficam ali em cima mesmo, tá? Eles vão ficar aqui em cima, como vocês vão ver. Eles ficam numa dessas montanhas. Cuidado que tem Victor Bell e tem Vileplume também, cara. Mas já que você já tem um Gloom, então vai ser bem mais facilitado a briguinha inicialmente, tá ligado, velho? Beleza? Então vai ser muito facinho agora. Vamos ver o que nos espera. Vamos de gameplay aqui, tentar logo matar logo esse Gloom aqui, mano. Mata logo aqui, né, velho? Ele tem um aqui, não sei, acho que o cara tá matando, mano. O cara tá matando a Venonat. Aqui pra cima tem um, velho. Eu lembro, não tô maluco. Não tô maluco, nesse caminho aqui, é nesse caminho que tem um, mano. Nesse caminho. Ó, tá ali. Tá ali ele, vamos lá. Vem aqui, meu querido. Bora, Vileplume. Mata esse condenado ruim aí. Pronto, mano. Matou ainda não, matou agora. Pronto, lá GG. Abre aqui a Task System. Desce aqui. E você pega boost stunning. Koyaku, eu posso sair boostando qualquer Pokémon, cara, com essa minha boost? Mano, você que sabe. Porque o farm de boost stunning é infinito. Todo dia você pode estar farmando mais boost stunningzinhos, tá ligado, velho? Então, você quem sabe. Você já pode estar matando até mesmo outros tipos de Pokémon agora aqui, quando você libera nível 50, né? Que é o que eu recomendado você pegar Beedrill, né, cara? Tem muita Beedrill ali ao lado esquerdo, subindo de Saffron. Então, né, aqui pro nosso lado esquerdo, então... É recomendado, você vai ganhar mais 3 Boost Stone, né, mano? Então sempre façam essas taskzinhas, mano. Agora eu vou tentar dropar fita Stone, calma. Meu amigo, my friend, o cabo aqui, mano, ele me deu foi 55 Stone, me deu mais 35, ô. Oh. Este crack, tamo junto, mano. Demais, velho. Eu vim aqui, né, cara, dropar, só que ele tava por aqui, né? Aí ele falou, e aí, mano, eu tô por aqui, ó. Pô, só quero dropar uma Stone, velho. Aí ele, qual é, mano? Aí ele jogou a Stone pra mim, aí não era, e jogou a fita, mano. Caraca, Deus, brabo. Nossa, moleque, brabo demais, mano. Tá vendo, galera? Pô, o pessoal ajuda vocês, mano. Porque a Stone aqui não é difícil de dropar, tá, mano? É bem fácil até, ainda mais hoje que tá com double loot, né? É, só que o problema, cara, que eu não tava conseguindo dropar é porque onde eu tava tentando tinha pouco Firon. E onde tinha mais Firon, tinha Beedrill. E onde tem Beedrill, nasce Mega Beedrill. Então não tem como eu ir contra Mega Beedrill, né, velho? E aqui também nasce Mega Pidgeot, nasce Shiny Pidgeot. Então... fica dificilzinho. Galera, eu podia simplesmente terminar o vídeo agora, mas eu não vou, mano, porque eu vou pra essa ilha aqui, cara. Vou pra esta ilha ali embaixo, ó, como vocês estão vendo, de Vermilion, onde lá tem o Stereo, porque eu vou capturar o Stereo pra vocês, né? Vamos dar uma olhada, tentar capturar, beleza? É, pra nós fazermos a nossa taskzinha aqui na diária, mano, obviamente. Nosso Daily Catch, tá? Então vai demorar mais um pouquinho aí, velho. Já volto com vocês novamente, cara. E, velho, é isso que vocês têm que fazer, mano. Vocês têm que correr atrás de tudo isso aqui inicialmente no game, né? Estamos online não faz nem uma hora, eu acho. Não, estamos online faz mais de uma hora, assim. Deixa eu ver aqui no meu online points. Estou 55 minutos online, cara. Ou seja, não faz nem uma hora, né? Quando bater uma hora, nós vamos ganhar mais 100 Premier Balls pra nós. Beleza, cara? Aqui tem Stereo, aqui tem Stereo. Chegamos, já chegamos. Aqui o bagulhete vai rolar, mano. O bagulho é só capturar nossos Stereozinhos aqui. E ir pra felicidade, tá ligado, mano? Vamos lá. Água. Qual é a Pokébola de água aqui, mano? Na Netball. Então vamos lá, tenta capturar, calma aí. Bom, galera, então acho que nós podemos terminar esse vídeo, né, cara? Capturei essa termizinha, mas, pô, né? Sei lá, mano, dalo do balacobaco, né? Fizemos uma hora de gameplay. A term não tem teleporte, né, mano? Espero que vocês tenham curtido esse início de vídeo, né, velho? Esse início de série, bem dizendo. No primeiro vídeo nós já temos Vileplume, Firon, Sterm. Né? Eu taquei as minhas duas boostones no Vileplume ali. Não façam isso, eu fiz porque é isso, mano. Tenho muita boostone na minha outra conta, qualquer coisa, né? Tá ligado? Ou não, né, mano? Ou não, acho melhor não. Melhor jogar na calma mesmo, beleza? Então, em uma hora de gameplay, cara, eu fiz tudo isso daqui, como vocês estão vendo, né? É, foi muito boa mesmo essa gameplayzinha, show! E, cara, eu espero muito que vocês tenham curtido, né, cara? Obrigado ao mano Ash do Crack, que ajudou nós, né? Tai, pelas suas stones, né, cara? Ter dado essas stones, essa feeder e essa hurt pra nós, tá bom? Eu agradeço demais, irmão. E é isso, espero que vocês tenham curtido esse vídeo, mano. Até o próximo vídeo de PokéArcos, mano. Vamos lá! Apoiem demais essa sériezinha, porque eu acho que vai ser muito da hora, tá bom? Então, um abraço a todos vocês, um falou, irmão, valeu!